Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estou aqui de volta no canal com mais um videozinho para vocês. Um tema super diferente que foi sugestão de uma seguidora aqui do canal, que é o tema construção. E coincidência ou não, eu vou pedir desculpa para vocês se vocês escutarem algum barulho de fundo aí de máquinas, porque ao lado aqui estão construindo, então sempre está tendo barulho de máquinas. E pode então atrapalhar um pouquinho o nosso vídeo, tá? Mas como eu não posso deixar de gravar, né? Não posso ficar esperando muito tempo. Eu peço desculpa se acaso atrapalhar um pouquinho o vídeo. Então, pessoal, esse kit é um kit super lindinho no tema construção. Para as pessoas que gostam, né, de temas diferentes, eu adoro temas diferentes. Essa arte eu achei que ela ficou super lindinha. Eu fiz aqui uma caixa casinha, olha só que lindinha. Eu fiz a caixa milk, fiz a caixa cone quadrado e fiz a caixa maleta. Então, pessoal, eu vou fazer aqui o corte com vocês da caixa maleta. Para quem ainda não conhece a máquina que eu tenho aqui no meu ateliê, que é a máquina de corte vinco manual, da empresa Extenso Máquinas, tá? Eu vou cortar para vocês esse modelinho aqui de caixinha. E como eu sei que muitas pessoas ainda não possuem a máquina de corte vinco, eu preparei esses outros arquivos aqui que vocês podem cortar a tesoura também, tá? Então, pessoal, a minha máquina de corte vinco, ela é da empresa Extenso Máquinas. É uma máquina maravilhosa que facilita demais a minha vida aqui no ateliê. Para fazer o corte dessa caixinha aqui, eu imprimi toda a extensão de uma folha A4 e eu vou utilizar essa faca aqui. Pessoal, não repare que a minha faca tá com a madeira um pouquinho manchada devido à grande umidade aqui na minha cidade, tá, pessoal? E essa madeira não é uma madeira tratada. Então, ela acabou manchando um pouquinho, mas nada que atrapalhe o funcionamento normal da faca, tá? Eu tenho outros modelos de facas ali também, da caixa milk, caixa bala, caixa cone quadrado. Mas hoje eu vou fazer uma demonstração para vocês utilizando esse modelo aqui, que é um modelo que eu adoro trabalhar com ele. E para quem não conhece, né, já ir conhecendo aí um pouquinho. Então, vamos ao vídeo super rapidinho aqui hoje, pessoal, para atualizar o canal. Para iniciar o corte da nossa caixinha, eu fiz a impressão da minha haste em uma folha de tamanho A4. Aqui eu estou utilizando o papel Opalina, gramatura 180. E eu recomendo sempre a utilização de papel gramatura 180 ou superior a isso, tá bom, pessoal? Para fazer o corte é super simples. Eu só vou posicionar minha folha sobre a faca. Vou introduzir aqui na minha máquina. A máquina possui dois roletes, um na parte superior, um na parte inferior. Vou girar a manivela e o corte vai ser feito super rapidinho. Pessoal, para quem quiser adquirir a máquina, eu vou deixar o link da empresa Extenso Máquinas no box de informações desse vídeo, tá? A folha está aqui, a minha faca está aqui. Eu vou posicionar aqui a minha folha, vou introduzir aqui na máquina e vou girar a minha manivela. Olha só, pessoal, como o corte saiu perfeito, sem nenhuma perca. E agora nós vamos montar a nossa caixinha. Reparem que a caixinha já sai toda vincada. Essa caixinha é uma caixinha de fecho automático, então nós não vamos utilizar cola para fechar ela. Olha só o acabamento interno dela, como ficou perfeito. Olha só, pessoal, que lindinha que ficou a nossa caixa. Olha que kit maravilhoso que o canal de festa preparou para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado, porque eu desenvolvi essas artes com muito carinho para vocês. Se você tá aqui no meu canal pela primeira vez e não é inscrito, não se esqueça de se inscrever para não perder as próximas atualizações do canal. Se você tem uma sugestão de tema, coloque aí abaixo do comentário desse vídeo, que assim que possível eu vou atender cada um de vocês. Avalie o vídeo deixando o seu like. Muito obrigada por assistir o vídeo até aqui. Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!